acompanha, porque eu gosto de jogar, né? Eu gosto de estar no meio, eu gosto de estar nesse ambiente. Pra mim é gostoso, eu não sei o que eu vou fazer depois. Lógico que a gente, cada treino, cada jogo, a gente sabe que tá melhorando. Então, a época de parar já tá chegando, mas enquanto a gente tiver ainda à disposição, quando tiver vontade, a gente vem fazendo bons jogos, a gente vem fazendo coisas, motiva cada vez mais. Assim.